Vem bola pra área. Pode ser a última chance do Atlético no jogo. Vai cobrar o Nátio Fernandes. Bola viajando. Fábio! Gol! Dos acréscimos, Fábio Gomes sobe de cabeça e a bola vai parar dentro do gol. O Atlético faz 3-2, sobe pra ponta da tabela. É gol de Fábio Gomes, cabeceou com muita força. O Foguinho tentou tirar, ela balançou a rede pelo alto. Veja mais uma vez: 3 pro Atlético, 2 pro Pouso Alegre. Olha a impulsão do Fábio.